Senhores deputados, nesta questão do IMI, nós, antes do Orçamento de Estado, apresentámos um projeto de lei para a suspensão do IMI durante o período de vigência do PRR. Mas agora estava a ouvir o Sr. Deputado Nelson Brito e aproveitar a questão dos portugueses que hoje são lá fora, aqueles que mentem e que existem políticos que mentem. Vamos lá falar de políticos que mentem e até vou aproveitar para falar das propostas que nós colocámos. É lei do Orçamento de Estado acerca do IMI para os bombeiros. Ontem, vossas excelências, que têm grande parte do domínio dos presidentes das associações humanitárias bombeiros voluntários, chumbaram todas as propostas para mais-valias para os bombeiros, inclusive a reparação das autoescadas. Chumbaram tudo. Entretanto, se eu estivesse na posição dos presidentes das associações filiados no seu partido, e o militante do seu partido tem três hipóteses hoje: ou se demitiam do PS, ou diziam que não serviam na vossa posição, ou os bombeiros voluntários deveriam entregar os capacetes hoje e dizer que não vos defendiam mais. Porque é vergonhoso. Mas nós hoje, em sede do Orçamento de Estado, vamos ter agora à tarde, porque todas as propostas do Chega, fica-vos atravessado na garganta, e digam aos portugueses lá fora como é que vão chumbar a isenção do IMI aos bombeiros. Provem como é que vão fazer isso. Mas isso os senhores vão ter muita dificuldade a fazer, porque as associações estão na vossa mão. Sabe, esta questão dos bombeiros ainda poderia ir mais longe, porque para além da questão do IMI, depois até dão um euro para a época de incêndios. Sabe uma coisa? Sabe o que é que vocês mereciam que os portugueses lá fora vos dissessem quando estivessem com problemas de emergência? Que o que acontecesse foi: façam luzinhas para o ar, chamei o Batman e o Homem-Aranha, porque os bombeiros não têm meios para vos vir ajudar.